falar sobre os animais invertebrados. Mas antes de começar a aula, eu quero pedir para vocês se inscreverem aqui embaixo no canal, apertar o sininho e deixar um like nesse vídeo. O sininho é para receber todos os vídeos que foram lançados. Animais invertebrados fazem parte dos grupos dos animais que não têm coluna vertebral. Os invertebrados têm três tipos: os que são da terra, os que são aquáticos e os que voam. Os animais terrestres, eles podem viver em qualquer ambiente, de matas até desertos. Um deles é o caracol. O caracol, ele se alimenta de plantas. Também temos o tatuzinho de quintal, que pode ser encontrado embaixo de pedras ou folhas caídas. Também temos a minhoca, que pode ser encontrada nos túneis, que é o local. Também temos os voadores. Os voadores são as libélulas e os grilos, todos os insetos. Também existem os insetos sociais. O nome deles é sociais porque eles vivem em sociedade, igual os cupins. Os cupins se juntam para formar o cupinzeiro. E vocês sabiam que a abelha rainha é a única que põe ovos e quem traz os alimentos são as abelhas operárias. E também existe o grupo aquático. O grupo aquático é composto pelos animais que vivem na água doce e os animais que vivem na água salgada. Um que vive na água doce é o caramujo. Gente, uma curiosidade: existe um animal que é a aranha pescadora. Ela anda sobre a água e alguns mosquitos também. Por quê? Porque na água tem uma leve camada que consegue sustentar esses animais. E agora vamos falar sobre os oceanos e os mares. Existe a esponja do mar. A esponja do mar fica fixa em pedras e se alimenta da água que entra nos buracos que tem nela. Também temos as anêmonas do mar, que quase não se locomovem. Elas têm tentáculos que capturam pequenos peixinhos que estão passando por ali. Também existem os que a gente já conhece, como os polvos e lulas. Eles são invertebrados marinhos. Mas uma curiosidade sobre o polvo. O polvo, aqueles tentáculos que ele tem, que grudam em qualquer coisa, o nome deles são ventosas. A superfície que ela consegue grudar nas coisas. E também tem os animais microscópios. Os animais microscópios são os animais que só dá para ver pelo microscópio. Um deles se chama ácaro. Nome estranho, né? E vocês não devem imaginar como ele é feio. Ele é tipo uma aranha preso num lençol, com as patas para fora. E vive na poeira. Então limpe sua casa, porque um bicho feio vive na sua poeira. Imagina a poeira no seu travesseiro. Também existem os invertebrados parasitas. Os parasitas são os invertebrados que vivem
dentro de outro ser vivo. Vários desses invertebrados são os piolhos, também tem o porracato, o porracato. Carrapato e pulga. tem o piolho, o carrapato, a pulga. Também tem os que vivem dentro da gente, dentro de um ser vivo, que são as lombrigas e os vermes. Gente, é isso. Espero que tenham gostado do vídeo. Se você gostou, dá muito like e também espalha para todos os seus amigos para eles se inscreverem no canal, porque esse vídeo é para vocês aprenderem coisas sobre os animais, ok? Então, espero que tenham gostado e tchau!